a coisa. Saia! O que passa? Oh my god! Por quê? O que está errado, Murão? É um fantasma! É um fantasma! Para de mentir! Não existe tal coisa como um fantasma! Vamos lá ver! Não existe tal coisa como um fantasma! Para de mentir, Murão! O que devemos fazer, Murão? É mesmo um fantasma! Eu já disse! Sei lá, se foi! Olá! Atira a bola! Aqui está ela! Vamos lá! Atira a bola! Aia! Como é isso? Atira! Vamos fugir! Deveríamos escondermos! Eu também! Espera por mim! Estou tão assustado também! Já se foi? Vamos fechar a porta! Agora está salvo! Vamos sair! Nós estamos vivos! Eu tenho certeza que o fantasma se foi agora! Alguém queria fazer uma brincadeira conosco. Vamos encontrar quem fez isso. Estou tão louco. Vamos descobrir quem nos pegou uma partida. Estou muito bravo. Não vou perdoar quem quer que tenha feito isso. Quem foi? Quem fez o engano? Uau, tia! Oh, olha! Foi você? Tia! Por que foi que você pegou uma partida pra nós? Foi você que fez isto! Tia! Foi você que fez isto! Tia, para de brincar conosco!